¿qué tal? ¿Cómo está? Bien, Noir, el programa Mezquitour, el programa donde el presentador Ota Mezquita sale con su familia para hacer grabaciones de una manera muy importante, muy descontraída. Estoy aquí ahora con mi hijo, por favor, Mezquitita. Aquí está Luis Otavio Mezquita. ¿Cómo está? ¿Bien? Está bien. Mi hijo tiene 25 años. Es un espermatozoide evoluido. ¿Qué evolución. Tal? ¿Oh? Evolución. Puta, qué mierda soy español. Qué español de mierda, evolución. Bueno, gente, es lo siguiente. Buenos Aires, olha, yo voy ahora a mostrar a vocês un café maravilloso, olha só. Aliás, yo voy até lá, porque acho que eu consigo mostrar para vocês un poquito. Olha qué tal, ¿cómo está bien? ¿Entendeu? Aquí está, olha, gente. Este café aquí, ó, chama Café Tortoni. Dá uma olhada. Café Tortoni. Vamos até lá para saber, vou até mostrar para vocês as placas. Pensa num café, olha aqui, ó, ó. Pensa num café que foi inaugurado em 1858, gente. Olha isso. Fundado em 1858. Tudo original aqui, ó. Tá vendo só, não? Pois bem, eu vou mostrar para vocês alguns detalhes na parte interna. E aqui eles têm fotos, peças, tudo, tudo, tudo original. Olha como é que era ali, tá vendo só, não? Enfim, então eu vou agora, neste momento... tem autorização para poder entrar lá, ok? E tenho certeza que você vai gostar. Olha aí, pessoal, agora sim vocês vão ter a oportunidade de conhecer um pouco a entrada do Café Tortoni. Olha só que coisa mais incrível é este café aqui. E agora um detalhe importante. Essas cadeiras aqui, ó, essas cadeiras, elas têm 80 anos, ok? 80 anos tem as cadeiras. E essas mesas, elas têm aproximadamente 120 anos. Você, quando entra aqui, você tem uma sensação de realmente voltar ao tempo. 150 anos, né? É um negócio muito legal. Eu vou tentar dar uma andada aqui, como se vocês estivessem comigo, né? Olha só, gente, ó. Sem contar que, ó, esses quartos foram colocados. E olha só aqui, olha o bar original. Olá, meu amigo, como está? Bem? Por favor, muito gusto. Como está? Como é teu nome? Miguel, senhor. Miguel, muito graças por nos atender aqui. Muito graças por vir e me amar por la visita. Depois quero mirar esta sala. Já mesmo, senhor. Que tem aqui? Um teatro que se hace todo el tango todos os dias. Eu estou em 1800 e pouco. Que belíssimo, senhor. Todo original, todo original. Mais ou menos, um pouco. Sim, as colunas, o escenário. Depois, bueno, se han modificado várias coisas. Ok. E aqui, como se diz, tem show de tango. Show de tango todos os dias? A las 8 da noite. A las 8 da noite. Que bueno. Olha isso, gente. Gracias por a invitação. Muito amable. Olha aqui, ó, gente. Aqui, então. Isto é a estrutura são original, a parte da coluna, todo original. Isso aqui também, pouco, vou montar um pouco, modificado, mas o que me gusta é a escalera. A escalera. Tá bem, graças por tudo. Eu vou subir agora. Gente, gostaram ou não? Olha esse caixa aqui, ó. Olha lá. Olha isso. Olha esse bar aqui, ó. Caraca, que coisa linda. Nossa, o que é isso aqui? Que susto. É Carlos Gardel? Olha isso. Olha, Mezquita. Otavio Mezquita, Mirisso Yuma e Carlos Gardel. Oi, tudo bem, pessoal? Tudo bem?
Bem-vindos ao SBT. Obrigado. Estou gravando um programa aqui brasileiro. SBT, de São Paulo. São Paulo. Prazer. Sua Mesquita, prazer. Oh, prazer, tá bom. Ei, prazer, tudo bem? Pô, eu vou terminar de gravar aqui, eu sento aqui. Aí eu vou, não vou sentar, como vou tomar um café com vocês. Quem paga ele? Ó, brasileiro, formiga e viado, a gente acha tudo quanto é canto. Isso aqui era uma barbearia. Olha, gente, aqui é a barbearia. Aqui tá original também. Vamos entrar aqui. Olá, olha, uma barbearia aqui. Nossa senhora, não acredito. Aqui eles faziam as barbinhas. Oi, pessoal. Olha isso, gente. Tem fotos aqui, as cadeiras, as peças. Que coisa incrível isso. Olha aqui, ó. Tá vendo? Tudo aqui eles guardam. Impressionante. Então, agora eu vou mostrar aqui, porque aqui as pessoas fazem um show aqui também. Olha isso, olha que coisa. Nossa senhora, eu estou aqui em 1890 e aqui aconteciam shows de tango. Hoje também acontece, obviamente, né? Bom, gente, aí está então o Café Tortoni. Eu vou só sair por aqui agora. As crianças aqui estão em presente também. Olha, pô, aquele ator. Ó, brasileiro? Porra, tá brincadeira, velho. Só tem brasileiro aqui. Eu achei que você fosse aquele ator do Velozes e Furiosos. Isso, né? Todo mundo fala, né? Tudo bem? Vocês são da onde? Maringá. De Porto Alegre. De Porto Alegre? E aí, gostaram daqui, não? Pô, tem 158 anos, né? Gente, tá meio zoado a gravação, mas eu gosto disso, né? Bom, com essas e outras, a gente encerra por aqui. Eu vou mostrar agora, ó, um clipe com algumas imagens. Eu espero que vocês tenham gostado, porque afinal de contas, esse aqui é o café mais antigo aqui em Buenos Aires. Café Tortoni. Gente, é o seguinte, claro que quando você vem a Buenos Aires, você encontra aqui a Casa Rosada, é verdade? Aqui, enfim, fica a sede do governo argentino e, para você ter uma ideia, para quem não sabe, isso aqui foi construído no século XIX, 1800 e pouquinho, e está aí até hoje. O meu filho está aqui, ele me acompanhou. Filho, quem são esses caras aí? Chega aí, chega aí, chega aí. Quem são esses caras? São dois amigos. São duas bichinhas, não? Tudo bem? Ó, olha que interessante. Você é o? Bruno. Bruno, e você? Felipe. Bruno e Marrone. Não, é o seguinte. O Bruno, são amigos do Luiz Otávio, meu filho, né? Só pra contar. Cara, você deixou o Brasil, vocês vieram pra estudar aqui, é isso? Sim. Medicina? Medicina. Eu não tô entendendo. Por quê? Começa com você aqui. O que que fez? Por que, então, que você não estudou no Brasil? Porque a gente não passou, né? Lá é difícil, lá? Tem muita culpa de vaga. Entendi. E aqui não tem um vestibular, você faz um ano introdutório. Aqui eles falam que são 7 anos, porque o primeiro ano não conta. Ah. E aí você entraria no segundo ano, que seria o primeiro do Brasil. Ok. Agora você, cara, como é que você vai estudar em espanhol? Hola, que tal? Buenos días, buenas... Eu falo um pouco espanhol, mas enfim, como é que faz? Não, é bem tranquilo. Não, vamos falar em espanhol. Hola, que tal? Como é o problema? La maior preocupação que tem... Não, mira, você estuda aqui. Mira, você estuda em português, é difícil. Imagina como é estudar aqui em espanhol. Como é? Não é difícil. Não é difícil? Não. Não? Não, a língua é parecida. Oh, por favor, você também aqui, por favor. Sim, aí vai piorar a situação. Você não habla bem espanhol? Sim. Sí. Me viro. Me viro, me viro.
Bom, pessoal, nesse momento estamos indo para o Museu de Evita Perón. Olá, que tal? Como está? Bem? Como é teu nome? Carlos Santander. Carlos Santander? É dono de Santander, no Boa de Banco. Carlos, que time tu torces? Te torces, né? O time de Argentina? Boca. O melhor de Argentina. E de Brasil, qual é? Palmeiras? Corinthians? Brasil me gusta Flamengo, bueno. Bom, pessoal, é o seguinte, vamos agora, eu estou aqui com meu filho, os dois amigos, vamos agora para o Museu da Evita. Evita Perón. Se eu perguntar ao meu filho quem foi Evita Perón, ele não sabe. Quem foi Evita Perón? Não sabe. Evita foi... Ele sabe. Presidenta com Perón. Então vamos lá, Evita. Ô, seus viados, eu estou gravando. Eu estou gravando, meu filho está aqui falando. Por favor, cale la boquita. Cierre la boquita. Tiene una otra pautita. Una pautita que la. Tem um cemitério. Ah, como é que chama o cemitério lá? O cemitério da Recoleta. Cemitério da Recoleta é muito legal também. É um passeio muito interessante porque a Evita ela está enterrada lá. Vamos embora não? Carlos, graças por tudo. Se não, ok, vamos embora agora para a Evita. Olha, meus amigos, quando vocês vierem aqui a Buenos Aires, não deixe de conhecer a história de Evita Perón. Aliás, deu para perceber que estamos aqui no Museu da Evita, né? É um local muito especial, uma casa maravilhosa. Aliás, essa casa que vocês estão vendo aí, olha só, foi de uma família espanhola, ok? Muito, muito ricos, obviamente. Eles viveram aqui em 1909, ok? E hoje, obviamente, virou um museu, né, da nossa gloriosa Evita Perón. Para quem não sabe a história da Evita, vou dar um resumo para ela. Ela, na verdade, ela chamava-se Maria Eva Duarte de Perón, conhecida como Evita. Na verdade, o apelido dela, vamos chamar assim. Ela foi atriz, líder política aqui na Argentina. Ela tornou-se a primeira dama desse país quando o general Juan Domingo Perón foi eleito presidente, né? Ela nasceu em maio, no dia 7 de 1919, em Los Toldos, aqui na Argentina, e veio a falecer no dia 26 de julho de 1952. E atualmente, né, está sepultada aqui no cemitério da Recoleta. Mas não mora, não. Partiu nossa gloriosa e linda, olha só, Evita Perón. Você é nome? Meu nome é Santiago. Santiago. Santiago, você é investigador cultural, vamos chamar. Exatamente. Mais ou menos isso. Investigador de aqui, do Museu Evita. Quando que Evita se começou lá o seu trabalho acá? Esta casa foi comprada por la Fundación de Evita, para transformar-se em um hogar de ajuda a mulheres com problemas de trabalho, de vivienda, de saúde, madres solteiras que venían de diferentes lugares de la Argentina. Sí. Evita tiene una personalidad muy fuerte, fue uno de los liderazgos sí. más importantes. Creó un partido político. Solamente de mujeres. ¿Cómo es el nombre? Partido Peronista Femenino. Partido Peronista Femenino. Exactamente. Que fue muy combatida. Evita sí, fue muy combatida, pero sobre todo porque Evita rompió ciertos moldes, ciertas jerarquías sí. en la Argentina y eso obviamente okay. genera resistencia. Ella fue casada con el presidente Perón. Exacto. ¿Por cuántos años? Ella estuvo casada por 7 años. Por 7 años, ¿no? ¿Tiene hijos? No tiene y hijos. Y ella veía fallecer con cáncer de útero. Cáncer de cuello de útero a la edad de 33 años. Muy joven. ¿Y cuántos años tenía Perón en la época? En ese momento, cuando Eva muere, Perón tenía, 53 años. 53 años. ¿Perón veía fallecer cuándo después? Perón fallece el 1 de julio del año 74. 74. ¿Con cuántos sí. años? ¿Te acuerdas? Perón tenía 78 años. 78 años. Pessoal, olha só, Evita com 17 anos aqui, ela começou o seu trabalho como atriz, não sei se vocês sabem também, né? Ela foi uma grande atriz e aqui a gente tem alguns espaços ligados e peças ligadas a ela, né? Tudo isso aqui que vocês estão vendo, olha esse óculos aqui, ó, pertenceu a ela, tá vendo só? Fotos, olha só, família, enfim, olha aqui, isso aqui era também da mãe dela. E ela também tinha essa característica de cuidar das suas roupas, né?
como vocês sabem, ela morou aqui durante um bom tempo. Morou não, ela vinha aqui cuidar das pessoas, né, que ela ajudava. Essa sala que vocês estão vendo ali, ó, ela tá original. Olha só, aqui tá uma foto dessa sala. Tá vendo a lareira ali em cima? Alguns móveis, as crianças aqui. E aqui é onde ela ficava. Olha que interessante isso. Ó, completamente original, tá vendo? Muito legal, né, gente? Olha só, pessoal, que interessante. A primeira urna do voto feminino. Tá aqui a foto. Olha só, tá vendo? Aqui a gente tem as primeiras mulheres que votaram. Aqui tá a sua carteira, não sei se é a carteira de votação. E aqui, gente, tem uma roupa dela aqui, original. Olha que interessante. Ela aqui falando e aqui a roupa original. E aqui a gente vê, olha só, o documento dela. Olha que legal isso. Que é uma carteira de, eu acho que deve ser de votação, não sei como é que chama. Que é, chama Libreta Cívica, olha aqui, ó. Enfim, aí você vem pra cá, você vê uma parte aqui, mais uma roupa dela aqui muito linda, com um sapatinho, e a foto, né? Aqui, olha, você vê aqui mais uma peça dela, aqui você vê a parte toda voltada para que ela tinha aqui com crianças, olha, os carrinhos muito especiais aqui. Aqui ela recebia as crianças, porque as mães vinham para cá com seus filhos enquanto se mudavam e ela mandava comprar esses brinquedos para as crianças, gente. Não, o máximo isso. E olha a cozinha aqui, ó. Desceu na cozinha. Ó, olha a cozinha como é que era. Ó, ela cuidava ou não das criancinhas, hein, gente? Olha isso. Olha o que que ela fazia, essa mulher. Ela simplesmente era algo excepcional, né? Tudo isso ela dava para as crianças. Estão vendo só? Louco. Era a preocupação, era a fundação que ela tinha e ajudava as crianças. Olha aí esses brinquedos, gente. Que coisa incrível, né? Muito legal. Olha aqui, ó. Certo? As roupinhas que ela também dava e ainda sabonetes originais e olha só, piniquinho para fazer totô. Fazer totôzinho, olha que coisa, né? Totôzinho. Eu vou agora encerrar aqui essa participação. Dizendo para vocês, quando você faz esse passeio, você demora mais ou menos uns 40 minutos. Porque, repito, em cada ambiente você tem uma foto e você pode acompanhar toda a história dela, né? Então, aí já a parte final, que você entra por aqui, olha só, certo? E você acaba descendo essa escada, que é exatamente a entrada do museu quando você faz todo o percurso. Quando eu mostrei aqui para vocês, olha. Certo? A entrada... Aí a gente vai por aqui. E aí, uma coisa que eu achei interessante mostrar para vocês. Olá. Olá. São aqui, ó. Necessário pelo não suficiente. 70 anos da lei de voto feminino. Todos esses papéis que vocês estão vendo aqui são originais da década de 40, 47. E todo mundo pedindo. Até o Partido Comunista aqui, ó. Pedindo que as mulheres votassem. Olha isso, gente. Você vê a Buenos Aires, traga os seus filhos ou, enfim, venha com a sua família para conhecer o museu. Mas antes, dê uma olhada na história da Evita. Uma mulher que pela primeira vez na década de 30, 40, ela criou um partido feminino. Ou seja, ela foi a mulher, talvez uma das primeiras que tenham dado a devida e verdadeira a emoção e o direito das mulheres também votarem e serem candidatas, né? É isso aí. Parabéns, Evita Perón. Não chores por mim, Argentina.
Olha, meus amigos, continuamos com o nosso programa, mas antes, olha as imagens que eu estou colocando agora para vocês. Bom, condomínio Magic Village, sabe onde fica, não? Orlando, lá nos Estados Unidos, próximo a Miami, claro, é a cidade onde tem a nossa fantástica Disney, né? Quem por acaso quiser ter um imóvel fantástico lá, olha só, gente, a qualidade, a decoração, tudo muito perfeito. Então, Magic Village, quem vai cuidar para você é o Cristiano Piquet, o meu amigo. Ele vai administrar e você sabe que não é sempre que você vai para os Estados Unidos, lá para Orlando. Você pode alugar e ganhar dinheiro em dólar. Presta atenção, condomínio Magic Village, gente, olha só, fique em contato com a Orlando Mesquita mkt.com.br. Manda um e-mail para mim, eu mando lá para ele. É orlando@mesquitamkt.com.br. E o Cristiano Piquet vai cuidar de você com toda a segurança possível. Eu acredito nele, ele é um cara muito legal. Fica atento, olha só, Magic Village é importante e é demais. Olha, meus amigos, minhas amigas, você que é empresário, você que é pai de família, preste atenção na dica que eu vou dar para você sobre seguranças e serviços. Eu explico. A Verzani e Sandrini é líder no mercado no Brasil e oferece segurança patrimonial e vigilância eletrônica. Aliás, eles têm uma central de monitoramento que funciona 24 horas por dia. Ou seja, você fica protegido o tempo todo e não precisa mais se preocupar com o que acontece com o seu patrimônio quando você não está por perto. Eles foram fundados há mais de 50 anos e a empresa atua em todo o território nacional e presente em diversos shopping centers, hospitais, indústrias, aeroportos, condomínios e até em universidades. Enfim, onde você puder imaginar. Além dos serviços de segurança, o grupo Verzani e Sandrini também oferece serviços de limpeza, gente, paisagismo, manutenção predial, administração de estacionamentos e mão de obra especializada para o seu negócio. Eu vou dar uma dica para vocês. Eu confio demais e indico essa marca. Verzani Sandrini. Imagina aquela cola que descolou a sua mão, eu vou passando. Você vai Mas eu estou no outro momento. Tudo bem, mão. Não tem problema. É só se concentrar e querer. Dá uma outra mão, te gruda eles. Fecha os olhos. Isso. Imagina agora que eles estão colando. E a cola vai secando, você vai sentindo as mãos esquentando e ele vai colando. Enquanto eu estalo o dedo, eu vou contar de 5 até 1. Eles vão ficando grudados. 5, colados, 4. Colados, colados, 2, muito bem, e 1, completamente colados e grudados, olhos abertos, faz força, cada vez mais difícil, fica muito mais difícil, muito louco, é né, 3, 2, 1, relaxa, mano. Viu? Muito louco, você gravou isso? Eu vi agora recentemente alguns programas de televisão, alguns amigos meus, colegas, amigos, e que foram hipnotizados. Olha só o que aconteceu com o Celso Portioli. Tem uma torta, aquela branquinha, o sabor, o cheiro, tudo é exatamente igual à torta. Do passo ao repassa. Tá pronto? Tô pronto. Tá bom. Vai. Não, até olhos tá. abertos. É que você vai entrar no meu olho, Não, né? Não, vou fazer bem devagar. É? Tranquilo. 3, 2, 1. Ah! Não é possível! Não é! E o gostinho, como é que é? E é doce, prova pra você vai ver. Vai pingar, vai pingar, vai pingar. E a Eliana, gente? A Eliana passou pela mesma situação. Toda vez que você olhar pro Luan, você vai morrer de vontade de rir, ficar com muita vontade de rir, vai ficar muito engraçado, vai rir até doer a barriga. Mas toda vez que você olhar pra mim, você vai ficar triste com vontade de chorar. Olha a diferença. Eliana, olha pra mim. Olha pra mim. Tá tudo bem? Uhum. O que foi? Tá estranho olhar pra mim? Uhum. O que que dá? Não sei. É? E por último, dentro de muitas celebridades que passaram por isso, a Galisteu. Essa foi a mais confusa, no bom sentido. Porque a Galisteu foi difícil se deixar se entregar para ser hipnotizado. Confira um trecho aí. É relaxante, não é? Tava me ouvindo o tempo todo? É, tá, só que tá me dando um sono maior. Você seguiu instruções? Segui, mas acho que não rolou. Não? Eu lembro do meu nome. Lembra? Qual que é o seu nome? É Adriane Galisteu. É? O
que você imaginou quando eu falei pra você imaginar? Imaginei uma lousa, imaginei eu apagando o meu nome. Eu fui apagando, apagando, mas não consegui apagar. Bom, pessoal, vocês viram só Galisteu, vocês viram o Celso Portioli e viram a Eliana. Dos três, a Galisteu foi a mais complicada, a mais difícil de ser hipnotizada. Só que não, eu acho que o mais difícil tá aqui, ó, Mesquitinha. Otávio Mesquita do Brasil. Vou tentar passar por isso aí. Com quem? Com quem? Tá, tá, tá. Fala, garoto. Fala, Pyong San, o cara. Pyong San não é? Pyong? Li. Li, eu falo Pyong San, cara. Como é que me dá um programa de televisão, velho? O real teu nome. Aí você imagina, Mauri, tudo bem. Bom, deixa eu te falar a história. Você tem uma história, desculpa antes de te apresentar. Uhum. Você é, vamos lá, é youtuber. Uhum. Mágico, de, profissional. E só youtuber tem mais de 3 milhões. Mágico. Hipnólogo, hipnoterapeuta. Hipnoterapeuta. É, faço terapia com hipnose. Antes de começar essa entrevista, aqui agora, eu passei por uns testes. Aliás, vocês estão vendo as imagens aí. Isso que o pessoal está vendo, o que é mesmo? Já foram os exercícios de concentração e sugestões já, né? Mas eu tô um pouco zoado. É normal isso? Não é zoado. Que eu tô? É quando a pessoa fica zen. Quando a pessoa fica relaxada. Rapaz, parece cigarrinho do capeta, não tô ligado. Mas eu fiquei meio zoado. Então, na verdade, sim. Pra poder, obviamente, ser hipnotizado, você tem que passar por esse processo aí. É. Pra que você conheça o nível de sensibilidade da pessoa. Mais ou menos isso. É, na verdade, o nível da vontade e concentração. É. Bom, é o seguinte. A hipnose, não sei se você sabe essa história, mas assim, ela nasceu aonde? O mais recente, vamos começar com a hipnose recente, foi o Dr. James Braid, eu acho. Ele deu o nome, ele era um oftalmologista. Ele tinha uma vez deixado um paciente esperando e ele esqueceu com a luz ligada. E quando a pessoa fixa o olho, essa fixação do olhar é uma forma de entrar em transe. E quando ele voltou para ver, tinha esquecido o paciente. Quando voltou, o paciente estava no estado de transe hipnótico. E ele começou a estudar sobre isso e deu o nome de hipnose. Agora, eu vou realmente me deixar hipnotizar. E o que vocês viram, vão ver aqui, não é que eu estou fazendo mimimi, entendeu? Pode ser até que eu vou até tentar quebrar essa... Vou tentar, não vou dizer que eu vou conseguir, porque eu, aliás, você descobriu uma coisa em mim, que assim, eu sou um nerdinho, né? Eu vou falar, assumo... Então, por que isso também? É sensibilidade? Não, é a pessoa... Quando a pessoa decide que ela quer e segue as instruções de alguma forma, quando ela pega essa decisão de, tipo, eu quero e não bloqueia as instruções, a pessoa consegue fácil. Tá bom. Entendeu? Vamos lá, não. Olha só, estica as duas mãos pra frente assim, bem reto na altura do ombro. Vocês todos que quiserem fazer em casa e passar por uma experiência pra sentir... Tinha produção, vamos lá, todo mundo. O que o subconsciente faz? O subconsciente, ele simplesmente torna real o que a gente imagina. Então, tá esticado. Eu vou pedir pra vocês, todo mundo, fechem os olhos. Pode fechar os olhos. E agora eu quero que vocês imaginem que a palma da mão são dois ímãs. Vocês vão sentir ele juntando e grudando. E vocês vão sentir. Então imagina que eles são ímãs. As palmas e os dedos são todos ímãs. E eles vão grudando cada vez mais. Vou contar de 5 até 1. E ele vai grudando, ficando cada vez mais forte. Quanto mais você sente essa energia, mais forte ele fica. 5, vai grudando. 4, imagina, ele vai grudando cada vez mais. E o ímã vai ficando cada vez mais forte, mais rápido. 3, ele vai juntando, grudando. Isso. 2, eles vão se tocando. E eles vão grudando. E 1, agora são os ímãs mais fortes do mundo. Muito bem, olhos abertos. Foi a melhor sensação que eu senti. Dos testes? De tudo que eu fiz. Porque eu senti o formigamento entre as duas mãos. E vai puxando. Cara, que louco isso. Muito legal. Ele também conseguiu. Então, se você imagina, o subconsciente ele vai reproduzir. Vai precisar liberar. Entendeu? Pedi pra você inspirar. E eu vou, quando eu instalar o dedo, você volta àquele estado de relaxamento, tá bom? Eu quero que você, na verdade, ó, inspira junto, olhos abertos. Inspira junto, você vai seguir e pode forçar o olho pra olhar meu dedo. Quando eu instalar o dedo, você pode fechar, tá bom? 1, 2, 3, inspira. Acompanha, força o olho, os olhos vão pesando, cansando, fechando. 3, 2, 2. Isso, relaxa completamente. Vai relaxando. Seguinte, a partir de agora, a sugestão acontece de forma rápida, prática e muito fácil, porque o seu subconsciente já reproduzir sabe como reproduzir. A partir de agora, toda vez que você apertar minha mão direita, toda vez que apertar minha mão direita, você vai morrer de vontade de rir. Mas vai rir muito, até doer a barriga, porque o subconsciente traz sentimento. E é muito engraçado. Você vai rir e vai rir muito. Vai querer dar um motivo do que tá rindo, mas simplesmente o sentimento vem. 3, 2, 1, olhos abertos. Então olha só como é fácil. Ó,
a direita. Essa não tem jeito. Essa a gente já fez. A gente vai dar muita risada. Mas eu não vou rir porque o pessoal vai achar que é brincadeira. Vai achar que eu tô forçando a barra. Eu não vou forçar a barra. Não, eu não vou rir. Entendeu? Vai dar merda. Vai dar merda. Essa bomba acho que tem tamanho. Eu não vou rir porque é uma bobagem. Não. É porque a gente, como a gente já gravou, pode ocorrer isso, né? Mas enfim. Bom, doutor. Obrigado, doutor. Adorei, tá, obrigado, sucesso pra você. Vai ficar pra gravar pro meu canal? Vamos, você me chama lá? Vou. Aonde? Na tua casa. Não, aqui eu nem aqui. Aqui? Puta, também. Maravilha. Vou estar junto. Facilita. Aqui. Facilita. Vou trazer minha mulher pra você hipnotizar. Aí você fala assim pra ela, a partir de hoje, você vai fazer carinho nele, vai levar um cafezinho na cama, promete, não? É nóis, mano. Valeu, gente, é isso aí.